someone, I think. Oh, okay. Yala say you must sweep back. Yala say, let's go. Believe you can sweep. Ben. Underhook. Joga fora no lixo, ben, Zé. Ben. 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 Vai aí, vai aí. Fora parada, fora parada. Yala Zé, joga fora no lixo. Joga fora do lixo, joga fora do lixo. Põe na win. Ela tem, tente o forte. Tente o forte, tente o forte. Tente o forte.